Hermes Barros atau promesa ne ba militante no simpatizante sira le usi mini campagna ne behalau ya suku Orlala, posto administrativo la Clubar, municipio Manatutu, Tersanem. Es candidato presidente república ho numero sorteo ruane hateten, ba hira partido senarte, manan ihelesan parlamentar tinane, sei hari hospital ho padram internasional iha Timor Leste, ho de facilita povo vulnerável sira atu halo tratamento saudi. Quando senarte manan, hari hospital internasional ini dili andar ne sanor lima hari mai krai ki eksernian lima hari baleten osan barak sernian no medu sernian para hari saya dah hari sira leten selu mai sosa falai muruk foba sira krai him para labele sadap para dignifika timor ni dignidadi ita ugunan jona kono moras labele ba malaysia labele ba singapura kono ba digni dari país dan nelaya. How de ano na bamau sanana? Ida neting hari tama ne digni dari. Para pobo de sinti. Kata tua gora wane sira uja ukun permero mai to rahun de diakne. Laia hospitali da ke dignu ko di trata pobo timor wan sira hanesan kaisa sira tete te kaiso tene. Ko di fohan valentil sira. Nunemos vice-presidente partido Senarte Tomás Cabral Hateten, banhira Senarte kar ukun sei hadia setor Saudi, edukasaun no selori boa governação basic liu ba povo. Povo jovem ser ambrigue rené, fofal votos ba Senarte, ma um modo se implementa 12 programas ne, ba desenvolvimento comunitário ba povo nemores dia. Primeiro ma que educação, saúde, inclusão no qualidade. Segundo, a refila fala para veteranos sira promove inclusão social. Terceiro, que é campo de serviço. E da quatro, né, promove produto local sira. Programa NB, mas partido CRT apresenta para o povo e a tempo campanha eleitoral, não prometa a tu implementa, banhira retan confiança se povo a tocar o com macanesan. Governação diak hodiak basic prestação serviço ba povo, taumos prioridade ba desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local nebe koalia klean kona ba descentralização no poder local, fornecimento serviço público nebe lalais husi autoridade local ba povo, promove participação comunidade e a processo desenvolvimento local, haburas implementação programa descentralização local nebe selore benefício ba povo, no hadia sistema justiça e a Timor Leste. Tomé da Silva, Clementino Maia, GMN.